Já que a gente falou de WhatsApp, tem o Telegram, né? Que muita gente usa também, que é até concorrente, né, do WhatsApp. Pois bem, meus queridos, o cofundador e o CEO, é o chefão do Telegram, é um russo de 39 anos, que se chama Pavel Durov. Ele era doador de esperma. Ele não podia ter filhos, né? Então ele e a mulher dele conversaram e ele virou doador. Agora, ele descobriu que é pai biológico de mais de 100 crianças espalhadas em 12 países. Você já imaginou você ter 100 filhos biológicos? Claro, foi doação. Cada filho deve estar com seus pais, não é? Mas o senhor Pavel Durov, para ter 100 filhos, tem que estar Durov o tempo inteiro. Haja!